No próximo programa, os cozinheiros amadores precisarão de muita sintonia para conseguir entregar um bom resultado. Vamos botar um sorriso no rosto, porque a prova de hoje é muito, mas é muito divertida. Eu não conheço nenhuma pessoa que não goste desse prato. Eu acho que é um dos pratos mais emblemáticos da cozinha brasileira. Tchau! Moqueca! Moqueca! Como é fácil demais, a gente vai propor que vocês trabalhem em dupla, certo? E uma participação surpresa trará muita emoção para a cozinha. Ah, não acredito! Roberto Bin Júnior, pai da chefe Helena Rizzo. O pai Helena! Mas a pressão para preparar uma moqueca digna de Masterchef aumentará com essa dupla tão especial cozinhando. Sem correria, sem correria. Depressa, sem correr. A minha função é acalmar. Se nós cair, azar. A gente tá aqui cozinhando, aí vem de surpresa a chefe Helena Rizzo. Aí que treme nas bases mesmo. Troca! Chega. Agora! Não, troca. Bora, Cláudio! Fazer moqueca em dupla, ó. Eu gosto de fazer tudo sozinho. Quem vai pro mezanino, gente? Eu! Acho que é nós aqui, hein? Não quero dizer nada! Você é o pai. Na prova de eliminação, os competidores enfrentam o desafio de preparar um clássico da gastronomia italiana. Hoje é dia de fettuccine Alfredo. Pode ser perfeito. Boa sorte.